É uma quarta-feira que, quando eu fiquei sabendo de algumas coisinhas aqui na redação, é uma quarta com cara de segunda. Segunda, você sabe que o balão geral é bem pesado, né? Olha o que aconteceu em Itabirinha. Na zona rural, uma briga entre duas pessoas terminou com a morte de um idoso de 60 anos. O detalhe é que o suspeito utilizou machado e enxada, né? Ferramentas utilizadas durante o trabalho, né? Foram as ferramentas usadas como arma para matar. O caso foi registrado no distrito de União. A vítima foi socorrida com vida, mas morreu no hospital. Eu vou chamar o Ivan Duarte, que vai tratar dessa ocorrência. Eu vi ali, Ivan, uma enxada e um machado. Você vai me explicar aí quem é que estava com qual arma, se o autor dessa façanha estava com as duas armas. Você que vai me contar sobre isso. Bom dia para você, e o BG começa quente, hein? Pois é, Nico. Bom dia para você também, bom dia a todos que assistem ao Balanço Geral. E é uma ocorrência bastante extensa, viu, Nico? A vítima, ela foi identificada, é o Wilson Amâncio de Oliveira, de 60 anos. A briga entre ele e o suspeito aconteceu no distrito de Boa União, no município de Itabirinha, e foi por volta de 6 horas da tarde. A vítima, Nico, chegou a ser socorrida para uma unidade hospitalar do município, né, da cidade de Itabirinha, mas pela gravidade dos ferimentos, ele precisou ser transferido para o Hospital Municipal aqui de Governador Valadares e acabou morrendo neste trajeto. De acordo com informações de testemunhas, Nico Amedes, as desavenças entre a vítima e o suspeito da confusão lá, né, de ter cometido o crime, eram antigas. Consta no boletim de ocorrência que a vítima que morreu começou, durante a confusão, provocar o outro homem. Inclusive, está no boletim de ocorrência que ele disse o seguinte, abre aspas, "Você não é o brabão? Então vem me bater." O suspeito atendeu e foi. Depois que a vítima deu o primeiro golpe com o machado, o rival pegou uma enxada que era pertencente à vítima e estava próxima ao local do crime e acabou o atingindo com duas enxadadas, Nico. O sargento da Polícia Militar, Kleber Silveira, ele participou de toda a ocorrência e vai passar mais detalhes agora para o telespectador do Balanço Geral. Vamos ouvi-lo. Estávamos em patrulhamento, né? Na ocasião de que recebemos informação que estava ocorrendo uma briga no distrito de Boa União, onde os envolvidos estavam em posse de enxada e de machado. Diante do exposto, deslocamos ao local. No trajeto, nos deparamos com a ambulância do município socorrendo um dos envolvidos. Continuamos em diligência, fomos ao referido distrito, onde localizamos outro envolvido que relatou os fatos, né? Sendo conduzido ao hospital para acompanhamento médico. E no local fomos informados, né? No hospital de Itabirinha, fomos informados que outro envolvido foi socorrido ao Hospital Regional em Governador Valadares. Diante do exposto, confeccionamos a ocorrência, né? Deslocamos a delegacia de plantão aqui em Governador Valadares e, chegando aqui na delegacia, fomos informados que a vítima veio a óbito. O autor recebeu voz de prisão, foi apresentado à autoridade policial e está fazendo os trâmites legais. Atrito antigo entre eles, né? Que ele tinha sido provocado, né? Que a vítima que veio a óbito estava de posse de machado, veio provocá-lo e ele acabou, né, pegando a enxada e desferiu um golpe para se defender a princípio, segundo ele, né? Que a vítima caiu, ele tornou a efetuar um golpe e logo após saiu do local e deixou a vítima ali caída, né? E ela foi socorrida, né, a princípio, por uma ambulância de Itabirinha. Tá aí, portanto, Nico, o sargento da Polícia Militar, Kleber Silveira, a quem agradeço por ter participado conosco aqui do Balanço Geral. Depois do crime, o suspeito foi para casa e, quando a polícia chegou para abordá-lo, ele não apresentou resistência e acabou preso em flagrante dentro da própria residência. Segundo a Polícia Militar, ele vai responder por lesão corporal, tendo como resultado a morte. Ficou entendido, Nico, que ele tinha condição de consumar na briga o óbito da vítima e não o fez, dando-a a oportunidade de receber atendimento médico. Por isso, ele vai responder por lesão corporal com resultado morte. Nicomedes.
Obrigado, Ivan, por sua explicação aí, né? Narrando bem aí o boletim de ocorrência, mas a gente fica aqui assim, boca aberta, né? Porque essa imagem, ela mostra pra gente que é um local pacato, olha ali. São pessoas que estão tão assustadas quanto eu, ou muito mais, né? Porque conhecem naturalmente o autor, que já foi preso em flagrante, e conhecem também a vítima, que tá ali, jogada ao solo, né? Que foi socorrida com vida, mas que morreu, então, a caminho, né? Durante o atendimento aí, caminho do hospital. São equipamentos, né, Jairão, utilizados no labor do campo, né? Machado, torar lenha. A enxada, para fazer diversas coisas que pode ser feito com a enxada, dentre elas, a própria agricultura, a capina. São equipamentos próprios de uma pessoa que está voltando do trabalho, ou voltando da roça, ou, sei lá, comprou equipamento novo, está normal, transitando com isso. Quando alguém passa pela rua com uma enxada, nunca a polícia vai parar e falar assim, você está preso por portar arma. Não é uma arma. É um instrumento de trabalho. É uma ferramenta, um equipamento de trabalho. Agora, onde impera o mal, onde as coisas não conseguem ser resolvidas na base do diálogo, na base da conversa, do bom entendimento, onde a vizinhança já não está lidando muito bem, né, entre si, onde as pessoas, como diz o boletim de ocorrência, já tem animosidade, já tem problema antigo. Faz isso. E aí, ô fulano? Que dia que você vai vir aqui pra fazer isso, aquilo, outro com você? Que dia que você vai tomar vergonha na cara? Blá, blá, blá. Tá lá no boletim de ocorrência a narrativa do que as pessoas que estavam perto ali do crime contaram pra polícia. A cena era essa. Aí não tem entendimento. Onde não tem entendimento, as ferramentas, um machado e a enxada, olha o tamanho desse cabo, viram armas. Não pode ser configurado como arma, mas elas foram apreendidas. Tem uma imagem ali que mostra a sacola sendo colocada, porque a perícia vai ali examinar o sangue. Aí, ó. Ali, ó. Já estão apreendidas. São ferramentas. Você vai falar assim, a polícia apreendeu uma enxada, apresentador, e um machado? Não. Apreendeu duas ferramentas que foram utilizadas como crime. Olha elas lá protegidas, ó. Esse é o machado, né? Usado no golpe, olha lá. Cruz credo. Meu Deus do céu. Itabirinha, zona rural de Itabirinha. Antigamente chamava Itabirinha de Mantena, né? Chama só Itabirinha, na zona rural. Distrito de União. Olha o nome do distrito, Lamonier. Distrito de União. Onde subintendes, que as pessoas são unidas, né? O nome da localidade talvez é pura uma união muito próxima a Itabirinha, a sede. Não sei a origem do nome do distrito, mas é curioso. No distrito de União houve desunião, houve uma discussão entre pessoas que se conhecem, mas que travaram uma certa inimizade e terminou dessa forma. O entendimento jurídico do policial classificado na ocorrência foi lesão corporal com resultado morte. Aí depois o delegado faz as oitivas direitinho aí, colhe o depoimento de todo mundo, testemunhas, do homem que foi preso em flagrante, inclusive, acusado disso aí, né? Por enquanto suspeito, depois ele será apresentado à justiça e lá o Ministério Público tem o direito de entender, né? Até o delegado no relatório pode entender diversamente da capitulação da Polícia Militar e o Ministério Público tem autonomia também para definir sobre isso. Não, nós não entendemos juridicamente que é lesão corporal com resultado morte. Nós entendemos que trata-se de um homicídio na forma tentada que graduou para homicídio consumado. Ou um homicídio, não sei. Juridicamente, são vários os caminhos que vão ser percorridos. Mas a gente quer tirar de tudo isso o seguinte. Que tristeza, né? Que essa violência desenfreada, né? Toma as pessoas assim. Ô, gente, vamos tentar resolver os problemas na base da conversa. Você tem algum problema comigo, Lamonier? Não, né? Se tiver, conversa comigo. Você tem algum problema comigo, Jairão? Graças a Deus, né, Jairão? Tanto que você voltou. Se tivesse, você não tava aí, não. Já aproveitava as férias e falava, ô, Rodrigo, ó, presta não. Assim, resolve na base do diálogo, gente. Nossa, Deus, tudo na guerra. Tudo na base da pancada. Tudo na base da guerra. Ah, eu não vou comprar arma de fogo nunca. Mas tem uma enxada e um machado.
dos créditos.